Eu sou do assentamento São Vicente, aqui em Flores de Goiás. Nós somos o terceiro maior do Brasil, com 539 famílias. Essa luta começou em 96, a busca por essa, vamos dizer assim, essa liberdade de estar trabalhando no campo, entendeu? Produzindo dentro da agricultura familiar. E a luta nossa até agora, ela foi simplesmente coagida, entendeu? Por entidades de sociais e governo federal do passado, que não deixava que a gente realmente produzisse da forma que a gente almejava. E aí ficou aí um assentamento com essa dimensão, isolado aí, sem políticas públicas. E hoje a gente vê aí a salvação da nossa lavoura na chegada do nosso presidente da República, trazendo a gente aí essa carta de euforia, considerada por nós. Alguém que montou num cavalo e simplesmente puxou uma espada e gritou independência ou morte. E para nós, a nossa independência veio através de uma caneta BIC, de um presidente que realmente viu nossa necessidade.